da molecadinha, beleza, dois? Estamos chegando. Pega a visão. Direto, é? É, aí tu vai olhando, vai ter um filho aqui do lado direito, com a placa de Maracanaú. Entendeu? No próximo viaduto, é? Ó, pode ir, mano. Lá depois da placa lá, ó. Vai entrar aqui, é? Hã? Vai entrar aqui, é? É Pedro, menino, agora. Uma coisa que eu consigo. Pedro levou. É a lei que nunca falha. Ai, meu Deus. Já na próxima, já Osório, né? Tem da Godofredo, aí dá Osório. Tem a outra, eu acho que é do... É no rali, é? É a fortaleza que vivemos, meu chapa.
Eu posso fazer o que eu vou fazer agora? Acho que pode. Não, não chego lá hoje, tá ligado? Tu é doido, velho! Ele foi se meter, maluco. É isso, mano. Tu é doido, tá pior do que... Chega lá 10 horas, no mínimo. Olha isso, velho. Cheio de gás, mano. Eita, caralho. Caminhão de botijão de gás ali, mano. Lá seu cu, vá. Lá seu cu, vá. Negócio de buzinar aqui, meu amigo. Olha aí, mano. Tu é doido, velho, doido. Aí tu prende aqui, é viado. Tudo parado, compadre. E aí, truta? Qual foi a minha missão aqui? Que merda foi essa que aconteceu aqui, mano? Bicho, ainda tô aqui ainda? Ele já tá parado. Acho que é uma batida, quer ver? Opa, não dá pra ser pra cá não. Não dá, como é que tá louco? Embaçou, embaçou, já não, e agora? Oh, meu Deus do céu. Tá abraçado aí. Tá foda, hein, mãe? Que é isso aí não, mano? Já apareceu ali pra você, deu um nó aí, mano. E aí, mano? Tudo preso, mano.
Já foi isso aqui mesmo. Ô, mano, doido isso aqui, viu, mano? Já foi isso aqui, mano. O que aconteceu aqui, mano? Pronto, já tá tudo aberto, compadre. Porra, doido, mano. Segurando, tá todo mundo preso no trânsito. Ô putaria, meu irmão. É, molecada, é esse aqui, né? É esse aqui, tá ligado? Essa é a nossa realidade. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se, deixa aquele like. Aquela moralzinha pra nós. Tô devendo um vídeo do BJ no canal, mas vai sair. Tamo junto, beleza? É nóis, velho. DJ W, pá, pega! Na humildade. Tá mó lua, né? De Havaiana branca, eu parti naquele pique, 10 e não sai.